back to me, but it gets me on crazy. Mas, eu não sei onde é que eu vou, eu não sei onde é que eu vou.
Como ele foi muito escolhido ali, daí está ontem. Vai perder um pouco e ele parou. Então esse mês também é ótimo, ótimo, ótimo.